Olha, noite de domingo, uma guarnição da cidade de São Mateus do Maranhão fez a apresentação da Geiciana. De acordo com as informações, abandono de incapaz. Ela teria saído durante o domingo, teria deixado os filhos sozinho em casa. Uma criança de 5 anos, a outra de 9 anos. A Geiciane, segundo informações da polícia e do conselho tutelar, ela aparentava estar embriagada. Já chegou por volta de 10, 11 horas, após a denúncia de alguns moradores que confirmaram para os policiais e o conselho tutelar, que ela teria abandonado essas duas crianças, que não é a primeira vez, já é a terceira vez que ela faz isso, já tem duas denúncias com essa já no conselho tutelar. Ainda aqui na delegacia, ela abriu o coração dela para o Rai Lima, chorando e aparentando estar embriagada. Abriu o coração para mim e disse tudo. Só falar com a senhora realmente chegou a deixar seu filho? Não. A senhora saiu que horas? Eu não deixei, não. Ele estava todo o tempo comigo. Contigo. Mas a informação que ele teria deixado em casa e teria ido para um bar. Sim, moço, quem tem boca fala o que quer. Esse é o problema. Quando a polícia chegou, a senhora estava onde? Eu estava na casa da minha comadre. E as crianças estavam onde? Ele estava comigo, só que ele ficou abusando, pedindo para ir para casa. Mãe, deixa eu ir para casa, que eu quero assistir no YouTube, porque ele sempre gosta de assistir um tal de Minecraft. É. E na casa da minha comadre não pega. Não pega. Na TV não pega. Aí você levou ele para casa. Aí ele pediu, eu peguei e dei a chave para ele. Eu falei assim, ó, não, demora que eu vou já para casa, moço. Na hora que a polícia chegou, falei fazer a sua condução. Moço, as crianças estavam com você? Moço, ó, eu vou dizer uma coisa. Alguém filmou minha cara? Ali, não, eu não. Tô, eu não tô, quero. Mas segundo informações do conselho tutelar, já é a segunda denúncia que você faz. Moço, tem uma vizinha lá perto de casa que foi a terceira vez isso não aconteceu. Por que comigo? Por que comigo? Essa sua vizinha também deixa as crianças só? Eu não sei se ela deixa. Eu sei que, pelo que eu sei, já é a terceira denúncia dela. Ela não gosta de você, ela? Não sei se ela gosta ou se ela não gosta. Você trabalha de quê? No momento eu não tô trabalhando, tô desempregada, porque não... Não tem com quem eu deixo meus filhos. E você saiu pra beber com quem, você? Hã? Você saiu pra beber com quem? Moça, eu já falei. Foi... Eu levei eles pra casa da minha comadre. Aí você tava bebendo com um amigo? Junto com a minha comadre. Junto com a sua comadre. Desde que hora? Desde de manhã? Não, desde manhã não. Quem falou que foi desde manhã tá mentindo. Quem sabe da minha vida é eu, né? Os outros não. Você lamentava os seus filhos em uma situação como sim, essa? Sim, é sim, moço. Você pode até perder seus filhos, a guarda dos filhos, né? Eu sei. Mas eu, sabe qual foi o tema que essas pessoas deixou? Isso aqui, ó. A algema. Uhum. Isso nunca aconteceu comigo, moço. Tá lamentável, né? Você pode perder seus dois filhos, né? Você tá me machucando. Qual a idade deles? Um tem 5, outro tem 9. Tem 9 anos, né? O pai ajuda? Não. Você que... Quem que ajuda essas crianças? Alimenta. É eu. É só eu e pronto. Você que você faz algum... A minha mãe também me ajuda. Só que, tipo assim... Minha irmã tá doente. Aí, tipo assim, minha mãe falou pra mim, ó, não vai dar pra mim te ajudar. Por conta da minha irmã, que ela deu uma AVC. E agora você vai ter que se explicar durante a justiça tudo isso que aconteceu, né? Sei, eu sei disso. É lamentável com a mãe, né? Uma situação como essa. É, eu sei que é, mas... Isso aqui, ó... Porque eles, ó, não vou mentir pra você não, eu admirava muito o policial. Mas depois disso aqui, sabe quantas horas que eu passei sendo machucada lá dentro? Eles passam, rodam na cidade todinha, porque já deu tempo dele chegar aqui. Eu moro bem aqui na serraria. Sabe quantas horas que eles rodaram aqui? Não quero saber. E assim, eles também... Ah, eu tô. Isso aqui meu. Eu já tô com a mão dormente. Lamentável a situação. Você não quer. Nossa guarnição foi acionada hoje para dar apoio ao Conselho Tutelar, onde uma mãe, né, de nome Geiciana, lá do bairro da Serraria, teria desde cedo, né, pela manhã, saído de casa. E disse que se encontrava num bar, né, tomando uma cerveja, enquanto deixou seus dois filhos abandonados em casa, né. Inclusive os vizinhos estariam alimentando as crianças, né, pois as mesmas encontravam trancadas em casa, sem água, sem comida.
Quando foi prestado o apoio, foi verificado o fato e viemos aqui conduzir a indivídua, né? A mesma se encontrava extremamente agressiva, agrediu um dos filhos lá na frente das conselheiras tutelares, xingou as conselheiras, xingou os integrantes da guarnição, resistiu quando as conselheiras quiseram levar as crianças para outros familiares, né, porque ela não se encontrava em condições de permanecer com as crianças em casa, não quis, né, entregar as crianças e, mediante aos fatos, ela foi conduzida aqui à delegacia para prestar esclarecimento aqui para o delegado, né. Ela aparentava estar embriagada? Sim, aí estava embriagada, agressiva, de forma alguma em querer entregar as crianças para o conselho, né? Não tinha condições nenhuma dela permanecer com essas crianças, né? Porque se a polícia militar, né, as conselheiras se omitissem, né, ninguém sabe como estariam essas crianças, né? Se pelo menos amanhã seriam vivas no outro dia. Ela foi encontrada onde? Não, já é a terceira vez, né, que acontece. Inclusive, esses dias tem aparecido muitas ocorrências, né? Muitas ocorrências dessa mesma realidade, porque às vezes muitas vezes, né, o pai não quer ter a responsabilidade de cuidar do seu filho, de deixar com algum responsável, né? Ele sabe que as crianças não têm condições de permanecerem em casa, de se alimentarem, de dormir, de se vestir, de dar a segurança necessária para a criança. Ele abandona a criança, cai no mundo e a criança fica aí, né, ao relento, né? E é complicado, né? Os pais têm que ter consciência disso. A criança não tem condições de estar ali, de se manter sozinha, de se alimentar sozinha, e eles acabam cometendo esse crime, né? E a Polícia Militar está aí para averiguar essa situação e conduzir se for necessário. A criança de 9 anos, ela mesma, às vezes, já chegou a cozinhar para o local do menor, né? Sim, a criança. Então, tal que já é costumeiro isso, que a criança já é acostumada até a cozinhar sozinha, frita um ovinho e tudo, come, já sabe onde é que tem um biscoitinho e tudo, vai lá e dá para o seu irmãozinho. E a mãe foi encontrada onde, quando a polícia chegou? A mãe chegou logo em seguida. Acho que ela chegou com uma história assim mesmo, sem perna, sem nem cabeça. Só que tem um relato dos vizinhos, né? E as conselheiras, como colheram o relato dos vizinhos, repassaram para nós, a gente viu que realmente ela não tinha condições de estar com a criança. Qual é o nome dela? Gessiana. Aí a fala do Cabo Martins, a Gessiana foi apresentada aqui na delegacia de polícia e será ouvida pela delegada de plantão, que é a delegada da mulher. Ela está sendo acusada de abandono de incapaz. A polícia, quando chegou lá, estava acompanhada com a conselheira tutelar e teve relatos de vizinhos dela que as crianças estavam abandonadas desde a manhã de domingo, e a dona Gessiana teria saído para tomar uma cervejinha, uma cachaçinha com uma das madrinhas das crianças. Então, as crianças são de 5 e 9 anos. Porta Errai Lima, para a TV Meia Areia.